Esse é o Podpá, esse é o Quebrada FC, diretamente daqui dos nossos estúdios, que eu esqueci o nome da rua. Sejam muito bem-vindos, Lisboa. Estamos ao vivo e nossa, muito prazer receber todos vocês nessa imensa gruta de felicidade e prestígio do futebol brasileiro, que hoje temos aqui muita, mas muita informação para te passar, muita conversa boa, muita fofoca, muito perreco e também muita polêmica. Um clássico que entra para a história. Palmeiras e Corinthians na Arena Barueri, recheado de temperos absurdos de imprevistos, mas hoje você vai ter aqui a honra e a... Eu não vou nem pedir os aplausos, eu só vou fingir que ninguém sabe. Muitos aplausos! Porque estamos recebendo aqui o presidente do Esporte Clube Corinthians Paulista. Vai ver pra tua casa? Olha, eu sabia que ele ia. Não pode elogiar um convidado. Ai, ai. Muitos aplausos novamente para Augusto Melo. Eu não queria perguntar, mas eu vou perguntar. Gostou da recepção? Pô, maravilhosa, né? Fazia tempo que eu não tinha recepção dessa. Seja muito bem-vindo, meu autarquia. Souzinha, e aí, meu mano? Muito boa tarde, satisfação. Bateu e voltou na mesma intensidade, mano. É isso? Você falou, agora parou. Já, né? É nóis. Aonde o seu sangue pinga? O meu jorra. Não, o meu empoça, irmão. O meu empoça. Ah, que é malandro, irmão. Não, o meu jorra, porque o meu vem com mais intensidade. Se empoçar, ah, valeu, eu sou certo. Jorrão. Chegou. Daminha, como é que tá? Tô bem. Tá excelente? Bem. Sempre só bem. Uma garrafa d'água por enquanto. Daqui a pouco começa o... Ah, ontem foi forte, né? Mas foi forte... fortes emoções ou um dia intenso? Dia intenso. Bem aproveitado. Bem aproveitado. É. Com o final ficou ainda mais... Muito bom. Muito gostoso, né? É. Galera, que partidaça que tivemos ontem. Palmeiras recebeu o Corinthians na Arena Barueri, que é a sua nova casa, né? Porra, desculpa. Que isso, mano? Nossa. Ei, não falei com você, cara? Você vai esquecer de me apresentar logo hoje? Poxa, me perdoa. Logo poxa. Hoje? Porra, que eu tô nessa beca toda aqui. Te peço desculpas e perdão. Primeiro eu queria saber por que que você tá nessa estica, nessa personalidade e nessa picadilha. Ah, hoje eu não poderia ter vindo menos do que isso com o nosso grande convidado, né? Certo. Ah, você veio vestido a caráter. Mas eu percebi que você também veio elegante, tá? Não vou elogiar só eu, você também veio bem elegante. Não, eu sempre tô elegante, irmão. Não, sempre não, vamos ser sinceros. Calma lá, Souzinha sabe. É. Você não vem sempre, não. Tá, eu sou descolado, sou eclético. Mas hoje você tá muito diferente. Olha aqui. Por que você tá... Não precisa ir nem a parte de baixo, porque, ó... Para, fica aqui, batatinha, ó. Vem aqui, aqui, vem aqui. Ah, você tá... Tá legal, pô. Aqui, ó. Isso. Já vou cumprimentar aqui. Como é que tá, irmão? Boa. Você tá bem? Muitos aplausos pra Corpinho de Paz, senhoras e senhores. Tudo bem? Esse é o Quebrado FC que traz aí. Caralho, ele faz uma perda de mão ainda. Ah, jornalista esportivo sério hoje, tá bom? Jornalista esportivo sério? Jornalista esportivo sério. Perfeito. Tá calor pra caralho aí, né? Tá pra caralho. Veio preparado. Eu percebi que você até postou alguns stories, assistindo. Ontem, você viu? Fiz análises, marquei o nosso virilinha. Já tô sabendo porque é. Valeu, galera, que me respondeu lá nos stories. Os caras tão puto com ele, pô. É porque o Santos foi rebaixado. Então, por isso que a placa da torcida jovem tá de ponta cabeça. A faixa. A faixa. Placa não, foi mal, galera. Mas também ficaram bravos comigo porque eu assisti jogo e aí o Santos perdeu. Falaram que eu ziquei o Santos ontem. Entendi. Não assisto mais também. A culpa é sua mesmo. Mas aí seu emprego bom. Depende de você entender um pouco do futebol, entendeu? É. Mas vamos lá, você tá bem vestido, bem trajado, veio na social, tá na estica. Tem alguma pergunta pro nosso convidado? Quer fazer as honras da casa? Quer desejar boas-vindas? Tenho várias e várias perguntas aqui para hoje, mas eu vou deixar você introduzir esse programa. Ele vai bem, ele vai bem, mano. Mas eu tenho várias e várias. Tem várias e várias? Várias e várias. Entendi. Então, vamos começar então falando do clássico, né? Onde o presidente do Corinthians esteve lá, né? Aliás, uma partida que eu acho que já entra como a partida mais importante do ano em termos de lavar a alma, eu diria, né? Eu não escondo pra ninguém também, né? Eu sou um jornalista esportivo não formado, mas sensato, que eu não puxo sardinha pro meu time do São Paulo, que eu amo de coração. Mas a partida de ontem foi uma partida digna de final de Copa do Mundo, né? Pelo enredo da situação, o Palmeiras vem com um time formado há muito mais tempo,
com o Corinthians que vem contratando, medindo vários esforços aí para poder entrar com um time competitivo para o começo do ano, e uma reviravolta no final do jogo. Sozinha, eu gostaria que você falasse se foi uma surpresa ou se foi algo premeditado pelo que vem apresentando o Corinthians. Eu acho que, assim, até pela circunstância do jogo, foi uma surpresa, irmão. Não tirando os méritos do Corinthians, mas dois gols, primeiro gol, os 44 minutos do segundo tempo. Acho que o Abel não tem, né? Apesar de estar 3 anos aqui, não tinha a dimensão do que é um clássico como esse. Mexeu achando que já tinha vencido o jogo e aí tomou um gol no final e eu, assim, analisando, para mim, foi uma vitória do Corinthians. Se eu tinha alguma dúvida, se eu achava ainda que o Corinthians não ia classificar, ontem eu mudei minha opinião. Acho que o Corinthians classifica até pelo resultado de ontem. O empate é o que apresentou. Pelo que apresentou. Cara, eu sou muito sincero. O Corinthians não fez um grande jogo. Não fez um grande jogo. O Corinthians não jogou bem. Algumas peças do Corinthians não funcionaram. Não funcionaram. Essa é a verdade. Mas venceu o jogo, cara. E é o mais importante. Eu acho que essa mudança, o treinador Antônio Oliveira, quando ele chega, ele traz... Quanto foi o jogo? 2-2. Ah, tá. É que você falou venceu, aí eu falei... Não é pra... Como se fosse uma vitória. Sim, tô falando como se fosse uma vitória. Você tá perdendo de 2-0 em um clássico com dois jogadores a menos... Sim, e um dos jogadores que. Eu acho que deveria ser dois pontos. Eu acho que pro Corinthians deveria ser dois pontos. Quem que vocês acham, não? Pela circunstância da partida, meu diretor, você tá comigo? Tá comigo? Seria o... Não, tá perdendo de 2-0. Empata na circunstância que tá. Pô, um goleiro. Era o zagueiro que foi pro gol. Uhum. Um jogador a menos. E empata a partida contra um. Que sai um dos maiores times do Brasil desde os últimos anos aí. Devia valer dois pontos, pô. Você não acha, não, Douglas? Ligar lá na federação pra ver o que eles acham. Se dá pra mudar ou não. É. Abriu uma exceção, né? Poxa, mas... E aquele gol de falta? Golaço, né? Bateu bem na bola, né? Não, ele pega bem na bola, pô. Eu vi alguns vídeos dele, cara. Chute de fora da área e falta, assim... A canhotinha dele é boa, cara. Ele bate firme na bola, bate... O Everton... Eu tava longe, bateu forte. O Everton poderia chegar. Ele calculou errado, né? Golaço, pô. Mas foi golaço. Foi golaço. Não dá pra tirar o mérito dele e falar que foi só falha. Claro. Nós vamos falar com o nosso presidente aqui. Antes de mais nada, agradecer a sua presença aqui no nosso Quebrado FC. A nossa casa aqui lhe recebe com muito carinho. E, claro, né? Parabenizar já por um ótimo começo, né? De trabalho, que o senhor trouxe um treinador que já está mostrando um resultado. Como foi para você trazer esse treinador do Cuiabá, trazê-lo diante dessa situação que o Mano Menezes teve que... Não teve êxito no seu princípio de ano... E essa reviravolta em 3 jogos, porque o futebol brasileiro, ele é muito dinâmico e os resultados acabam sendo cobrados muito rápido, né? E ele vem de 2 vitórias e 1 empate. Tava dentro do planejamento, era o que você esperava? Esse treinador veio com seu consentimento de que, com a sua confiança total, como foi isso? Bom, primeiramente, obrigado, é um prazer poder participar, acompanho algumas vezes, falar com essas feras aqui que entendem muito futebol, e falar do Corinthians sempre é um prazer, né? A gente pegou um Corinthians numa situação muito complicada, muito difícil. A gente imaginava pela mídia o que acontecia, eu faço parte também, fiz parte do conselho, estou no clube há 40 anos, então a gente conhecia um pouco de Corinthians e a gente imaginava que o Corinthians poderia estar numa situação pior do que a gente imaginava pegar. Só que hoje a gente tem uma grande empresa, uma das Big Four, fazendo auditoria, reestruturação, e ela nos apresentou um resultado ainda muito pior do que nós imaginávamos. Nossa. De mais de 2 bilhões de problemas, de dívidas. Dentro disso, sem credibilidade do mercado, sem dinheiro e tendo que montar um time como o Corinthians em menos de 30 dias, que é um absurdo também, que sempre na minha campanha eu falei que um dos grandes projetos nossos é fazer uma reforma estatutária no começo de gestão, mostrando que nós queremos o bem para o Corinthians, diferente dessa gestão passada, que ela sempre tentava uma reforma estatutária justamente no final de mandatos, para que elas pudessem se favorecer, e nós não. Nós queremos uma reforma estatutária para o bem do Corinthians, para que a gente dê credibilidade ao mercado, para que a gente possa ter regras e ser cumprida lá dentro, coisa que nunca foi feita. Isso nos prejudicou muito. Um presidente que ganha uma eleição espera mais de 30 dias para poder assinar alguma coisa, para poder tomar suas atitudes, enquanto esse presidente anterior,
que está no mandato, ele tem todo o poder de fazer o que quer até o final do seu mandato. Isso é um absurdo, porque foi feitas muitas coisas que a gente não concordava, renovações de contrato, demissões, contratações, a forma que o Mano foi contratada, por exemplo, é uma forma que não cabe a nenhum clube, inclusive isso, pela nova lei do esporte, não é permitida. Enfim, teve muitas coisas que nos atrapalharam um planejamento que nós tínhamos em campanha. Graças a Deus, com muito trabalho, uma equipe muito boa, todo mundo profissional, muito, muito qualificado nos seus departamentos, pegamos um Corinthians completamente destroçado, vocês não têm ideia. Reformulações de departamento, todos, clube social, futebol, enfim, uma dificuldade muito grande e sem credibilidade no mercado para contratar. Para você ter uma ideia, para contratar um atleta, às vezes, para a gente dar uma parcelada nele, eu tive que assinar multas de 30% a 50% de um dia para o outro. Olha que absurdo. Isso mostrando que a gente iria cumprir o que nós combinamos e estamos cumprindo. Todos esses atletas que estão aí, que chegaram, nós pagamos sempre antecipado. E o Corinthians é isso aí. O Corinthians é um barril de pólvora. O Corinthians é uma pressão todo dia. O Corinthians, tudo que, quando se trata de Corinthians, o efeito é muito, muito grande. E graças a Deus, a gente está no mercado, a gente está conseguindo aí voltar à credibilidade. Haja visto ontem esse jogo fantástico, que a gente está conseguindo trazer essa característica de volta, coisa que há muito tempo não se via. É um processo de reconstrução, né? Aqui, nós do Quebrada, temos sempre essa linha de acompanhar o que acontece com os clubes e dar o nosso ponto de vista sem prejudicar a imagem de ninguém, sem saber a fundo as informações. E com base no que a gente vai analisando, a gente vai falando aqui tudo que nós pensamos. Temos aqui duas personalidades que já viveram dentro do mundo da bola, então tem essa experiência dentro de campo e hoje falando fora de campo. Como é para você começar o ano no Corinthians, diante de todas essas notícias que você acaba tendo os contadores para poder analisar e não podendo gastar, não podendo ir no mercado, com pouco recurso, ainda tendo que montar um time competitivo? Por exemplo, o Mano Menezes, ele seria a sua opção para começar o ano ou não seria a sua opção para você ir para o mercado como treinador já para começar o seu time? Não, Mano, eu sempre falei nas minhas entrevistas que o Mano não era a nossa opção. A gente tinha um planejamento que é o que nós estamos conseguindo colocar em prática agora, com um treinador atualizado, agressivo, um treinador mais ofensivo, que joga para frente, enfim. Era uma característica que nós tínhamos dentro também de atletas que nós que estamos contratando dentro da forma que a gente planejava. Então, só que o Mano, ele tinha um contrato que foi feito com a gestão passada, com 27 meses, se eu não me engano, de contrato. E nós, né, eu, claro, não vou entrar no Corinthians para rasgar dinheiro, pagar multa, essas coisas todas, não tenho vaidade. Chamamos o Mano, conversamos com ele para a gente dar sequência no trabalho. Ele nos fez um planejamento, nos deu algumas opções e nós saímos para o mercado para contratar. Tivemos êxitos em praticamente todos, tá? E o que é fantástico é que quando você fala assim, é Corinthians, que ao contrário de muitas conversas que tem na rede social aí, atravessada, mentiras, todos os atletas que nós fomos atrás, todos pediram para jogar no Corinthians. É uma coisa impressionante. Mesmo atravessando toda essa situação complicada de salários, de imagem, enfim, todos esses problemas todos, todos os atletas que nós conversamos, todos deram positivo para jogar no Corinthians. Você percebe muito do comentário de alguns atletas que falam quando estreia no Corinthians, pelo menos já pude perceber em entrevistas coletivas de estreia, em falar em fazer história no Corinthians. Muitos atletas vão para alguns outros clubes que querem, né, fazer a sua carreira, buscar algo fora do país, mas alguns atletas, quando vêm para o Corinthians, eles querem fazer história dentro do Corinthians, querem criar sua identidade com o clube. Não é porque nós somos corintianos, o Douglas jogou lá, o Souza jogou contra muitas vezes, é diferente, não é porque a gente é corintiano, é diferente. Ontem, para você ter uma ideia, na saída do CT, uma chuva enorme até alagou lá, inundou muitas situações, teve carros lá que ficaram inundados e a torcida toda ali na porta, um absurdo, aquela chuva, eu até desci do ônibus junto com a diretoria, a gente se molhou também para mostrar para eles, retribuir o carinho deles. E é diferente, cara, essa torcida, e é isso que a gente queria resgatar, que o Douglas esteve lá, sabe muito bem como a vibração, é realmente um 12º jogador, está aí provando ontem, se a gente não está bem em campo, mas a torcida, o apoio, e é isso que a gente quer passar pro atleta, quer passar para a torcida novamente, esse time aguerrido, com amor, com vontade, raça, que é isso, quando no futebol não se supera, a gente se supera com a raça. Muito foi cobrado
a questão de contratação, né? Você vai ao mercado, traz alguns nomes. Alguns desses eram pedidos do Mano ainda, sim, né? Sim, sim. Mas que estavam em negociação, então elas acabaram dando certo, por mais que o tempo passou com a ausência do Mano, mas esses jogadores vieram. Eles foram bem aceitos pelo treinador? Já tem algum nome, algum outro nome que esse treinador está pedindo para o senhor já buscar no mercado? Ou, por enquanto, tem algum nome que o senhor ainda está trabalhando para compor esse elenco? Não, o Mateuzinho, inclusive, o Antônio também aprovou. O Pedro Henrique, ele aprovou. O Igor Coronado também, que já tinha sido contratado quando o Mano era treinador, ele também aprovou muito bem. E dentro do que nós estávamos lá, não só o Mano aprovou, como também a gente fez todo um scout desses jogadores. O Cifute, que é o nosso centro de informações, também aprovou, enfim. E mais uma comissão que passa pela gente, tem o Chicão que faz a transição, o Fabinho também, que foi muito bem-vindo, que era um diretor de scout, ex-jogador também, trabalhou muito no Flamengo, formou tudo isso que está no Flamengo, depois foi para o campo, enfim. Tudo pessoas qualificadas que aprovaram também, não é só o treinador que aprova mesmo, porque é aquela história, o treinador passa e o atleta fica lá. Então a gente tem que ter um atleta com as nossas características, que é isso que nós provamos ontem. A gente quer formar um time que também corresponde dentro do campo desta forma, com amor, raça. Então, todos esses aprovados. Tem comentado-se bastante, falado-se bastante do Kaká. Tem algum tipo de negociação com ele? Está em andamento? Está frio? Como é que está essa situação? É o nome que foi ventilado, a gente está estudando, como tem outro também. Mesmo porque a gente precisa de mais zagueiros, porque tem esses zagueiros que estão aí, principalmente o Félix Torres, ele é seleção do país dele, então a gente precisa estar atento para repor. E a gente precisa aí ter dois times, pelo menos, porque a gente tem aí quatro campeonatos pela frente. Tem que ter uma equipe já estruturada. É, porque são campeonatos de altíssimo nível, principalmente, vamos falar do Campeonato Brasileiro, que é um campeonato longo, você precisa não só de ter um time, né, de 11 atletas ali para compor seu elenco titular, mas peças importantes no banco de reserva que venham a suprir, né, a ausência de alguns jogadores. Sofremos muito com lesões, com empresas, até com seleção, que o jogador tem que servir. Então, isso é difícil. Souza, você tem alguma pergunta? Tem alguma... Eu queria saber do presidente, é a visão que a gente tem de fora, assim, mas eu queria saber do presidente se o senhor entende que há uma força ao contrário tentando atrapalhar o seu trabalho da oposição ou de quem quer que seja, se deixaram algumas coisas mal resolvidas atrás, antes da sua chegada. Se o senhor vê muito isso, porque o que parece que a gente que está de fora é que... O senhor falou algo e quando o senhor chegou dentro do ambiente, você viu que o negócio era muito mais pior do que o senhor esperava. Totalmente, Souza, totalmente. Às vezes eu pergunto se essas pessoas que estavam lá, elas são corintianas de verdade, porque são praticamente 17 anos no poder para você quebrar essa dinastia, quebrar essa estrutura. Não é fácil, a gente quebrou em todo sentido, ganhamos agora o conselho, o Core, 9-1. Enfim, mostra que realmente o torcedor, o sócio... Ele acordou, né? É uma gestão que vinha há 17 anos aí. Olha, vocês vão saber muito mais daqui a um tempo. Eu ainda tenho mais 60 dias de auditoria e vai ser passado tudo realmente que acontece, que aconteceu. A gente precisa reestruturar tudo isso novamente. Contratos que foram feitos de publicidade, contratos de camisa que foram renovados 2-3 dias antes da gente tomar posse. Qual a necessidade deles renovarem um contrato, sendo que eles não... De acelerar... E fora isso, eram contratos... Uma coisa que não vão estar mais E fora isso, eram contratos que venciam em 2025... Em 2024, final, qual a importância deles renovarem isso 2 dias antes? Quer dizer, são receitas que nós perdemos, receitas que a gente tinha necessidade justamente para isso. Porque abre espaço para você renegociar, exato, porque é uma nova gestão, uma nova filosofia, é um novo ponto de vista, você traz novas ideias que saem daquilo que já faz parte do cotidiano para tentar fazer uma coisa diferente para inovar para o clube, para poder negociar, quem sabe, com outras marcas também. Eu não tenho problema nenhum quanto à crítica, pode criticar desde que seja uma crítica construtiva, ao contrário, eu sempre procuro ouvir, eu sou um cara muito atento a isso, eu procuro corrigir meus erros, acho que a gente tem que ter humildade nesse sentido, errou, vamos acertar, que é o que a gente está fazendo. Paguei por muitas coisas que não foi o que fiz, mas a gente, como presidente, assume. E é o que a gente está fazendo, mudando o foco, mudando o rumo. Agora, a eleição acabou, né? O Corinthians é um só. E essas pessoas que estão lá dentro, elas têm, se é que elas gostam do Corinthians, né, elas têm que entender isso e nos ajudar a tirar o Corinthians dessa situação e não jogar contra como eles vêm fazendo. Vai ter que amor e paciência, né? Que é o que eu tenho, né, no caso, né? Quando a gente vê uma pessoa vestida dessa forma, a gente tem amor e paciência. Corpo, eu gostaria que você viesse aqui. Vem cá, só pra gente ir. Aqui? É, pode ir. Pode falar. Você tá bem trajado, né? Você tá no seu estilo, né? Intelectual. Uhum.
Qual o jogo que você assistiu ontem, bebê? Ontem? É. Fala pra gente. Você quer puxar esse assunto mesmo aqui? É, de repente a gente pode entrar, né? Você assistiu o jogo? Pode ser amanhã, pô. Você assistiu o clássico Corinthians e Palmeiras? Palmeiras e Corinthians? Vou ser sincero, acordei 3 horas da tarde, porque... Caralho. Saí no sábado, né? Augusto, sou assim. Eu sou mais da noite. Eu gosto de uns momentos de alegria, entendeu? Augusto, você tá muito formal. É. Quer? Pede, pô. Presida. Presida. Guto, Gutinho. Menos. Tá, forcei. Gutinho já quer ser muito forte. Forcei. Foi mal. Aí eu falei, acordei 3 horas da tarde, vou assistir um jogo, porque preciso trabalhar também um pouco, né? É, afinal de contas já eram 3 horas da tarde, né? Pesquisei. Onde assistir o jogo do Santos? Apareceu lá, coloquei. Fiz stories, fiz análises, marquei meus companheiros de trabalho. Nossa, você assistiu o jogo inteiro? Assisti o jogo inteiro. Caralho. O primeiro e o segundo tempo. Por isso que deu aquela chuva toda, então. E aí eu falei, tá feito. Fechou. Que dia. Amanhã eu vou chegar falando a boca tudo. Do povo. Não sabia que ia rolar um clássico de Palmeiras e Corinthians. E aí eu abro o roteiro hoje, eu percebo... E tá falando só do quê? Que estamos falando só de Palmeiras e Corinthians. Tá, então eu vou te dar mais ou menos uns 2 minutinhos pra você pegar alguma informação importante ali. Sei que ninguém perceba, até porque a gente tá ao vivo no Podpah, o maior podcast do Brasil. Não, já solta um agora. Programa esportivo chamado Quebrada FC. Então solta uma agora, então. Augusto Melo, presidas. Por que a mão assim? Ah, porque hoje eu tô... É um pastor de importância, fiquei importante. Tá parecendo um pastor. Porque hoje eu tô muito... Cara, tá parecendo um pastor, viado. Tá. Terra! Manda. Presidas, já falamos bastante aqui sobre os torcedores. E... É só pra... Ah, tá. Verdade. Que força, hein? Vamos lá, capricha, irmão. Não, pode deixar que essa... Depois você toca na minha mão. Tá. Qual que é a maior mudança que os torcedores podem esperar da sua gestão para as gestões passadas? É isso! A passada dele, velho. Que isso, corpo? Não, você já soltou a sua e já mandou embora? Já. Já tirou até o blazer? Já. Já. Aqui. Já tá de folga? Aguardo sua resposta. Por favor, presidente. O que o torcedor pode esperar da gente é a parte administrativa, que é o principal, que o Corinthians está realmente numa situação complicada. A partir do momento que você acertar essa parte administrativa, o Corinthians cria recursos, cria condições de contratar quem eles necessita. E é a parte administrativa que está nos prejudicando muito, que está nos criando problema para que a gente possa montar um grande time. Mesmo com toda essa parte administrativa destroçada, a gente está conseguindo montar um elenco bom e a gente vai vir muito forte para o Campeonato Brasileiro, assim como está já no Paulista reagindo. É, diante de todas essas adversidades, né, o principal desafio é manter o Corinthians, né, disputando grandes competições e chegando com um grande time em alto nível. Quais são as metas? Como o senhor pode nos explicar e dizer para o torcedor corintiano quais as metas que o Corinthians almeja dentro do projeto que tem para esse ano, né? Das competições de Copa do Brasil, tem o Campeonato Brasileiro, tem aí um Corinthians que em 3 jogos já muda, né, todo o panorama da competição, onde pode sim chegar com mais firmeza, com mais força nas retas final do Campeonato Paulista. O que esperar do Corinthians para esse ano em termos de competitividade? Eu sempre deixei claro na minha campanha que eu como corintiano, sou torcedor também, não quero passar o que o Corinthians vem passando. E hoje eu com a caneta na mão, eu vou lutar muito para ter um time muito forte, um time muito competitivo. Como eu falei, a gente pegou o clube numa situação que a gente não imaginava, uma situação muito complicada, mas mesmo assim, a gente está trabalhando igual louco, eu com a minha equipe, para buscar receitas novas, assim como já anunciamos, tão pouco tempo, receitas maravilhosas, as maiores da América do Sul nesse sentido, para que também isso possa valorizar mais nossa camisa, que é isso que a gente está fazendo. A gente tem um grande projeto até o meio do ano para a camisa ser muito mais valiosa. E a gente vai disputar tudo, não tenho dúvida. A gente está criando essa credibilidade para que a gente consiga contratar grandes nomes, apesar que hoje a gente já tem um elenco muito bom, muito competitivo, que é tudo novo, até entrosar, são pessoas de fora, pessoas de outros estados, enfim, mas o futebol é um só. O que precisa agora, com um novo treinador também há menos de 2 semanas, é treinamentos, é entrosamentos. Eu não tenho dúvida, ainda mais com essa chave de ontem que foi virada, que está mostrando novamente as nossas características. O Corinthians vem muito forte para disputar tudo, pode ter certeza disso. Com a estreia desses jogadores, com a estreia desses jogadores nesse final de semana, já dá para sentir que eles já estão em plenas condições, já dá para entrar e atuar e competir em alto nível. O Corinthians consegue se classificar para o mata-matas?
Se Deus quiser, se classificar, segura, porque o Corinthians é isso. Se deixar chegar, a gente teve essas dificuldades no começo, por isso que a gente fez toda essa mudança, essa reestruturação, e agora da forma que a gente imaginava, e não tenho dúvida. Se deixar o Corinthians chegar, pode ter certeza que vai ser muito difícil. É, contra o São Paulo aconteceu isso. O São Paulo abre 2-0, né, lá em Itaquera, e quando o São Paulo toma um gol, né, o São Paulo meio que dá uma esfriada e o Corinthians acende. Vem junto com a sua torcida, que é importantíssima dentro da sua casa, da sua arena. Mas eu acredito que se eu tivesse ali mais uns 5 minutos ali, o negócio ia ficar difícil pro São Paulo, que foi o que aconteceu contra o Palmeiras, né? Não se dá por vencido e um descuido ali desacreditou o time do Corinthians, foi e correu atrás. Duguinha, você tem alguma pergunta? Tem algum ponto de vista? Não, já respondeu e perguntar se está tendo muito trabalho para sem dinheiro para contratar, porque hoje o jogador é caro. Aí tem o empresário que quer comissão, essas paradas, é um rolo terrível. Mas eu ia perguntar se você tá tendo muito trabalho, mas já respondeu. Mas só perguntar se tá conseguindo dormir direito. Porque pegou uma bomba. Mas é um clube de potencial gigantesco, tá louco. E é incrível, quando fala em contratação, Douglas, hoje só se fala em euros, só se fala em salários absurdos. Tá louco. Aí se fala em gol, em minutos, em comissão para tudo, Então é complicado ainda, quando se fala em Corinthians, então tudo aumenta. Aí quando você se fala que está com os maiores patrocinadores, tudo aumenta, mas ninguém imagina que é uma diluição em 3 anos. E assim como nós estamos fazendo também, gastou 130 milhões. Gastamos, mas em 3 anos. E tinha que gastar. E outra, da única forma, mas gastou muito. Mas se não gasta, se não consegue parcelar... Os valores são assim hoje, né? E aí você tem que comprar. É um absurdo. E graças a Deus com isso a gente está conseguindo montar. Hoje tem um time muito bom, muito forte, que a hora que entrosar vai dar trabalho. Viu? Dois jogadores que está sendo muito falado, muito badalado, o Igor Coronado e o segundo jogador que fez o gol, o Garro. Como foi para buscar esses jogadores? Como foi para analisar o perfil desses atletas? Em qual circunstância o scout entendeu que não, esse jogador ele vai ser bem-vindo no Corinthians, é uma peça importante que vai encaixar no modelo do Corinthians? Para você ter uma ideia, primeiro a gente tem uma equipe de análise muito boa e a gente vê as necessidades, as posições que se precisa e automaticamente você tem que não só olhar todas essas características, mas também olhar a parte financeira. Sim. Quem está sendo liberado, como a gente pode trazer sem custo, só com salário, porque eu sempre deixei claro também na campanha, porque a gente tinha uma folha de pagamento muito, muito alta no qual nos qualificava para que a gente pudesse ter um grande time dentro daquela folha salarial, que é isso que nós estamos fazendo. Então teve algumas situações que nós conversamos. Ah, que nem o caso do Coronado, dá para rescindir? Dá para vir? Dá. Nessas condições, sim. Ao contrário do que muitos falaram, vieram por muito menos que isso. Tem as luvas que vai ser diluída a partir do ano que vem, não agora, justamente por isso. Tudo isso é conversas que a gente está trabalhando para que tenha um custo melhor agora. Tem outras situações que, olha, esse se encaixa bem, por exemplo, o Garro. Esse se encaixa bem, mas nós temos que pagar 4 milhões de dólares agora, senão não vem. Ah, mas vai para o financeiro, tem condições de fazer isso? Vamos apertar aqui, entrou aqui um patrocínio, entrou uma parceira do patrocinador? Dá, então vamos colocar, porque esse tem as nossas características, esse a gente não vai errar. E foi muito pontual, tanto o Félix quanto o Raniel e o Garro, a gente foi muito pontual e deu certo. Palácios veio também para o salário, veio sim, praticamente o que a gente diz custo zero, nesse sentido de luvas no momento. O Pedro Henrique, por exemplo, todo mundo até me criticará. Ah, você falou na campanha que não contrataria acima de 30 anos. Sim. Sempre disse isso, que eu não contrataria acima de 30 anos para compor elenco, mas sim para brigar pela titularidade, que é isso que está acontecendo. Só que se você pegar o Pedro Henrique, ele corre igual um garoto de 20 anos, ele tem 33 anos. Só que nós fomos ver também a performance dele, a qualidade, histórico de lesão, enfim. A gente analisa tudo isso, se encaixa. Nós tínhamos uma dívida lá há mais de 3 anos. Nós tínhamos uma condição para trazer esse atleta. Quer dizer, o Corinthians não precisou pôr dinheiro. Só matou a dívida lá e ele veio só pelo salário. Então, tudo dentro do que a gente imagina, trabalha, porque a situação financeira é complicada. E está dando certo, e vai dar certo, não tenho dúvida disso. É foda, né, cara? É bronca pra caralho, tá louco. Ô, presidente, assim, eu fiz uma pergunta... O Duílio esteve lá nos Donos da Bola e eu fiz uma pergunta para ele. E eu queria estender essa mesma pergunta ao senhor. O que me parece... Eu não conheço a fundo quem são as pessoas que trabalham, as pessoas que mais estão há mais tempo no Corinthians, mas o que me parece, eu vou te dar um exemplo, é que no Corinthians existe muita amizade. Muita amizade. Eu sei que existe uma parte política, quem apoiou, quem não apoiou, quem está...
Mas a gente sempre vê as mesmas... Vou falar, eu joguei no São Paulo 5 anos e o senhor é o cara, o roxo mais novo que eu já vi, assim, do pessoal do Corinthians. O senhor não acha que está na hora de ter essa renovação também, de pessoas capacitadas do seu lado, que dê a mão, não as mesmas caras que levaram um time a uma determinada situação? Sim, Souza. É tanto que nós estamos fazendo isso. Sempre deixei claro, eu não tenho amigos dentro do clube, eu tenho profissionais. Só que graças a Deus, que nem, por exemplo, eu tenho o Claudinei Alves, que é da base. É meu amigo particular, mas trabalhou comigo na época da base, que foi um sucesso. Então ele está qualificado para o departamento. É tanto que está fazendo um trabalho excepcional. Hoje nós temos mais de 9 atletas da base já treinando no profissional. Fomos campeão da Copinha. Demos toda a estrutura, ele viajou na Copinha, tiramos... Olha o absurdo, para você ter uma ideia. Eu assumi dia 2, nós, enquanto ganhei a eleição, eu viajei, pedi para a minha equipe viajar para Marília, tirar a garotada de um hotel precário, tivemos um custo, eu corri atrás de um outro patrocinador para conseguir para a base. Durante todo o ano, eles conseguiram preencher a camisa com um valor pífio, no qual um que eu fui buscar para um calção pagou a despesa do melhor hotel que nós colocamos a base em Marília. Um hotel, o melhor de Marília, com uma estrutura maravilhosa. Fui lá, palestrei para a garotada, tomei posse dia 2, viajei 1000 quilômetros, cheguei de madrugada aqui no outro dia, sem dormir, já encarando o trabalho, dando a estrutura para a base, se classificou, trouxe a semifinal para a nossa arena, liguei para a federação, conseguimos trazer a semifinal, final também, já começamos com o pé direito, enfim. Claudinei é um amigo, mas é um amigo competente, está fazendo um excelente trabalho. Aí vou te dizer, diretor de futebol, que é estatutário, enquanto nós estávamos monitorando o Fabinho durante quase 15 dias, que nós assumimos dia 2, a gente já estava fazendo um monitoramento, que teve aquela conversa com o Rodrigo Caetano no Rio, que a gente se encontrou e acabou nascendo esse histórico de trabalhar junto, mas aí não deu certo. E aí a gente, daí para frente, nós começamos a monitorar o Fabinho, que não foi fácil tirar ele do Flamengo. Está há muito tempo, estruturou, enfim. Conseguimos mostrar para ele um projeto, um desafio, porque não é qualquer um também que iria aceitar esse desafio sem dinheiro, montar um time, mas o Corinthians te credencia para isso. Então o Rubão, ele ficou como diretor amigo meu, mas estatutário, mas hoje quem faz toda a parte de futebol, porque lá, pelo nosso estatuto, você tem que ter uma diretoria estatutária, são 11 diretores estatutários que não recebem nada, trabalha por amor ao clube. E o Rubão é o único amigo que começou no futebol e hoje eu tenho toda a estrutura de um profissional, um executivo de futebol, que faz toda a negociação, que fala com o jogador, que trata tudo de jogador para a diretoria. Os outros departamentos são todos pessoas qualificadas que conhecem o departamento. Então nós não temos hoje um amigo meu que fala assim, esse não tem condições de estar aí, Augusto. Ao contrário. É tanto que nós colocamos algumas pessoas, hoje a gente já está trocando outras pessoas por pessoas mais capacitadas, enfim. Nós não teremos amigo nesse sentido. Para acrescentar, mesmo porque sobra tudo para mim, entendeu? Então sim, não adianta ter um amigo lá. Que a conta aí vai fechar. Que é o que aconteceu no começo. No presídio, eu tomei bancada. Alguém falar em conta. Pode falar. Aqui ele falou do Rubão, e o Rubão falou que acabou a farra de Flamengo e Palmeiras. Você acha que acabou essa farra aí mesmo? Não, a gente às vezes tenta corrigir algumas coisas. Faz parte, né? Faz parte. Quando eu sempre quis dizer assim, eu até brinquei também um dia, né? Falei, não, vai acabar a farra. Mas a gente quis dizer, vai acabar a farra interna. Uhum. Né? Não é a farra externa. Sim. E como nós estamos fazendo, acabou a farra interna. A farra interna, para você ter uma ideia, camarotes, cadeiras. Se vocês for analisarem, o Corinthians nunca começou uma temporada abaixando o seu ingresso. Eu abaixei mais de 17 mil lugares a R$22. Nunca aconteceu isso na história do Corinthians. E se você for analisar hoje a renda nesses 3 jogos que nós tivemos dentro da arena, a renda foi de 2 milhões e meio, com ingresso a R$22, e os lugares mais caros, que é as cadeiras cativas e os camarotes, vazios. Então, os camarotes eu fiquei sabendo. Então tem alguma coisa errada aí. Amigo, né? Que... Então, para você ter uma ideia, o trabalho que a gente está sendo feito não é fácil. Então a farra que a gente quis dizer foi nesse sentido. Só que ele completou algumas coisas, foi infeliz nisso, e a gente não tem nada a ver com o externo, a gente quer trabalhar internamente e mostrar isso para fora. É um momento tá polêmico de... polêmico hoje, hein, meu? Tá polêmico. Mas é legal esclarecer isso mesmo. É por isso que eu coloquei minha roupinha. É isso. Minha roupa. Vamos deixar essa roupa... Era mais fofinho. Quer que eu solte meus 2 superchats aqui? Pode, por gentileza. Se você garantir que você vai usar essa roupinha e vai ficar nessa postura desse jeito até dezembro, eu vou amar. Acho que seria primeiro. Legal. O primeiro superchat tá aqui. Perdi. Não. Acho. Tá aqui, tá perdi. Aqui. Não. Bruno França. Mandou R$10,90. Bruno França. Atenção para a mensagem. Essa aí, França. Augusto Melo.
você prefere Souza ou Vampeta? Caralho. O Bruno te fudeu não, agora. Eu prefiro Vampeta, que ele é corintiano, né, cara? Foi sincero. É, não, pô. Sim. Esse é o tipo de farra que não vai ter mais. E são posições diferentes, né? Os dois são craques nas suas posições, mas eu... Você fez algum convite para algum ex-atleta, algum ídolo do Corinthians vir participar desse novo projeto? Eu sempre deixei claro que os ex-atletas, por exemplo, qual olho clínico melhor que esses caras que estiveram lá, que sabe, que conhece? O Danilo, por exemplo, que estava lá junto com os trouxemos o Chicão, porque na minha época de diretor de base, foi onde o Alessandro parou de jogar e veio fazer a transição conosco. E foi um trabalho espetacular na base, nós ganhamos tudo que você imagina. Fomos campeões do mundo, Copa do Brasil em 113 anos, o único título foi na nossa gestão. Duas taças São Paulo, paulista, brasileiro, enfim, ganhamos tudo. E a transição de base na época com o Alessandro foi muito boa. E eu aprendi isso. Então a gente trabalhou, o Chicão foi estudar, trabalhamos, e ele está fazendo hoje parte dessa transição. Trouxemos o Batata também, ex-zagueiro, para fazer a parte de coordenação. Nós temos lá o Célio Silva, temos o Nilson, que está aprimorando a garotada, a parte de ataque. Que isso para a garotada também, ver aquele ídolo, ver um jogador profissional, fala, poxa, eu estou aprendendo com um cara que esteve lá dentro, que foi ídolo, foi artilheiro, com zagueiro, com um volante, com meia, que hoje... Passa vivência, experiência, é isso, né? Que a gente precisa. Eu quero resgatar isso, dar essa condição para esses ex-atletas, porque eu sei a dificuldade de alguns, principalmente o pessoal mais antigo, né? A condição deles hoje é complicada. A gente até tá, a gente também. Pessoal. A gente está reconstruindo com plano de saúde, plano dentário. Tá nesse bolo a gente aí tá também. Está dando toda essa estrutura para todo mundo. Tem um corintiano que, pô, coincidência do teu lado, né? Tava querendo. Né, esses dias demonstrou interesse, né? Falou, tô analisando aí o curso pra CBF, pra ser treinador e tal, tenho um desejo de ser mentira, treinador. Mentira. Ele tava afim. Não tem nem perfil pra isso. Mas você... Não, eu não quero trabalhar no meio da bola. Não quero, porra, não quero, é uma opção que eu posso. Mas eu nem fiz a pergunta, irmão. É que eu já sei qual é a pergunta, porra. Não, mas eu nem fiz a... Você tá vai, do lado faz a pergunta, do presida. Faz a pergunta. Um camarote... Em sua homenagem. Pô, é legal também. Pra que você possa ir lá e. Ah, mudou a pergunta. Tu é malandro, tá né? Vendo? Eu gosto dessa. Um Camara pra você me chamar. Treinar os juniores? Como é? Um Camara seu lá pra você me chamar. Ia ser da hora. Cara, tá pensando já no. Treinar os juniores? Não tenho esse perfil de treinador, mano. De verdade, não tenho. Coordenador real. Técnico? Também não. Se ele falasse assim, ó. Augusto chegasse a você e falasse assim, Douglas, você é o maestro. Toca na banda do... Vamos montar uma banda. Sacanagem, não seria a banda. O sextento do jogo. Mas ó, se ele falasse assim, ó, vamos desenhar um cargo pra você fazer parte desse... Ah, mano, não sei, não... Ó, já tô... Não sei, que, assim, ó, eu não tenho esse perfil de... Eu botei isso na minha cabeça e não queria trabalhar com futebol. Então é muito difícil, cara, assim, pra eu mudar a minha cabeça agora. É. Mas não é impossível. Ah, não, nunca diga nunca, né, irmão? Pronto. Aí nossa, que profundo. Adota essa frase pra mim. Gostou, Juco? Se ele falasse... Com licença da palavra aqui, não tô querendo colocar a mão no teu bolso, viu, presidente. Mas assim, ó. Se ele falasse assim, escolhe o salário aí. Vixe, chegou caralho. Um patrocinador e tal. Ele acabou de falar, o presidente acabou de falar que pro meio do ano tá vindo aí um investidor que possivelmente estão em busca de coisas que possam ajudar ainda mais a agregar essa nova construção do Corinthians. Água ali, chega a tomar água. Porra, secou a garrafa. Só assina, puta. Não, eu ia agradecer, mas não ia. Não ia ainda? Não ia. É. Torcedor corintiano, eu tentei. Você viu que eu tô tentando cavar o homem lá dentro, lá, colocar dentro lá. Eu tenho mais um aqui que é pro nosso presida, né? Certo. O Luiz Henrique da Lavalle, ele já mandou coisa, hein? Da Lavalle de Almeida, mandou R$10 certinho. R$10. Augusto, vocês estão monitorando algum meia com as mesmas características do Douga 10? Abraço da Fiel Nortão, de Sorriso, Mato Grosso. Pô, quem dera ter meias aí, o Douga, Souza. Acho que o futebol hoje mudou muito, né? Mas a gente está no mercado aí, monitorando todo mundo. A necessidade que houver nossa e que o treinador pedir, a gente vai fazer todo o esforço para buscar. Mas algum atleta em específico, alguma posição não, específica não. Que ele hoje pediu? Não, hoje até agora não.
Ele ainda está conhecendo todo mundo que está lá, tem essa garotada da base. Nós estamos, acho que, com 8 ou 9 garotos que subiu da base, está trabalhando bem. O próprio Arthur, que veio da base do centroavante, que já fez gol, inclusive, no São Paulo. Enfim, a gente está com o elenco agora bem, bem recheado. Precisava ter lembrado desse negócio. Não precisava, né, Arthur? Beleza. Tá valorizando o garoto. Te mandei um abraço, a gente trocou uma ideia, né, Arthur? Falei, avisei lá ainda, mandei mensagem, falei, cara, que você brilhe no Corinthians, que você seja, você tem maior pinta de viola e tal. Você só não precisa fazer gol no São Paulo. Você pediu a camisa? Vou pedir depois, vou pedir pro presidente mandar. O próximo gol que você fizer, autografa lá, manda pro presidente, que o presidente manda pra mim. Fechou, Arthur? Mas não precisa ser no Tricolor Paulista, não. Mas é um bom menino, hein? Não, a gente está com a garotada lá, muito, uma perspectiva muito boa, e o nosso treinador agora tá olhando, está trabalhando, e aí, se houver alguma necessidade depois, a gente vai trabalhar em cima disso. É, sobre a ampliação da arena, né, como que está esse projeto? Está em andamento? Ficou para um segundo plano? Ou é o próximo passo? Como é que está esse projeto? Deixa eu deixar uma coisa, até legal você perguntar isso, que eu nunca prometi a ampliação da arena. Eu sempre deixei claro que é um sonho meu como corintiano, assim como eu abaixei os ingressos, e a arena nossa vive lotada com o torcedor raiz, trazendo novamente o corintiano para dentro da nossa arena. Eu tenho uma grande expectativa de ampliar a nossa arena para pelo menos 70 mil lugares. A gente já está trabalhando em cima disso. Por quê? Porque a gente tem uma propriedade que a gente está negociando, e se negociar essa propriedade, que está caminhando muito bem, eu vou ter condições de ampliar essa arena. Então a gente já está fazendo custo sobre isso. É, inclusive nós já temos a liberação, que é para tirar as cadeiras, ampliar já de 4 a 6 mil lugares. Só que nós temos agora um contrato que foi feito com a NFL em setembro. Então nós não podemos tirar as cadeiras agora. Eita, está tudo pensa pronto. Que tá indo. Nós corremos atrás de Secretaria de Segurança, Ministério Público, ABCB, tem mais um outro órgão, tudo aprovado, tudo certo. Só que hoje, para mim fazer isso, o contrato que foi feito com a NFL, aliás, a NFL ela vai pagar para colocar as cadeiras da Norte agora, e quando acabar o espetáculo, no outro dia ela tira as cadeiras com o custo dela. Se nós hoje for fazer isso, o custo é todo do Corinthians. Para tirar hoje, em setembro colocar, acabou o jogo, tirar, e tudo o custo do Corinthians, um custo enorme. E por esse contrato, até setembro, nós não vamos poder tirar as cadeiras. Até setembro. Presidente, e com relação a essa dívida do estádio, o que é que o senhor tem pensado? Tenho. Estive em Brasília agora, quinta-feira, outro absurdo, né? Enfim, isso foi feito na época de campanha, né? Dizendo que iam quitar a arena, e nós fomos entender, conhecer o presidente, o ministro. Tive uma reunião o dia inteiro com eles na quinta-feira passada, e eles nos negaram que não tinha condições da forma que foi apresentado para eles na eleição. A gente já sabia disso, que não tinha condições de ter essa arena quitada. Aí fomos conversar com o presidente, com o ministro. Estamos agora apresentando um projeto. A gente vai criar um projeto agora para tentar ir lá mostrar dentro disso uma renegociação também, dentro das nossas condições, para que a gente possa começar a quitar essa arena. O Corpinho, você tem alguma... Eu tenho duas aqui, ó, que o pessoal tá perguntando bastante. Sobre o name rights do CT. Galera, vou ser sincero, não sei o que é isso. Presida, e o name rights do CT? Tá bem encaminhado, a gente tem duas empresas que a gente vem conversando aí. Isso não é fácil, né, porque existe uma série, é uma burocracia, né, depois a gente tem que passar pelo conselho também. Isso foi uma ideia minha durante campanha. Se a gente tem propriedade, a marca do Corinthians ela é muito forte, ela traz muita receita, basta ter credibilidade, que é isso que a gente está passando no mercado através desse patrocínio que eu trouxe. E com isso a gente começou a trabalhar também esse nome do CT. Por isso eu fiz uma parceria, não digo parceria, mas é uma conversa com toda a imprensa da seguinte forma. A gente vai liberar treinos, voltar a ser o que era antigamente, parar com esse negócio de blindar os atletas, blindar os treinos, não existe isso. Acho que tem que ter essa divulgação, todo mundo trabalhar em paz, e dentro disso a gente já está trabalhando também a parte de placas, pessoal com LED, já estão medindo nossos campos para que a gente possa ter essas placas todas lá sendo divulgado, e dentro disso o nome do nosso CT ser divulgado mundialmente. E isso vai trazer uma receita muito boa para o Corinthians. Porque isso gera um comércio também, né? Comércio, se o torcedor pode pagar um ingresso ou uma quantia, um valor para poder acessar o treino, acompanhar como é o trabalho, acompanhar o dia a dia. Isso facilita também justamente para trazer marcas e trazer recursos financeiros. Eu fui conhecer isso na Alemanha, no Bayern. No Bayern fiz uma visita lá há pouco tempo. E eles trabalham muito bem isso.
Por isso que o Bayern hoje é um dos 5 maiores clubes do mundo, em termos não só no futebol, mas a parte administrativa também, são muito bem financeiramente. E o presidente é uma pessoa humilde, fantástica, ele vai visitar os seus fiel torcedor, os seus países, libera o treino para uma quantidade de fiéis torcedores, e é isso que a gente quer, fidelizar isso. O Corinthians joga agora, quinta-feira, a Copa do Brasil no Paraná, onde nós temos mais corintianos fora de São Paulo. E eu quero, a partir daí também, começar a fazer alguns jogos em outros estados para que a gente possa fidelizar esses fiéis torcedores e, com isso, a gente traz uma grande receita. A gente está com um projeto muito legal em todo sentido. Tanto fiel torcedor para votar, para ter direito a voto, de eleger o seu presidente, como também essa parte de jogos, de fidelização, um brinde, enfim. Assistir um treino, um camarote, ter um acesso aos ídolos atuais e os ex-ídolos. A gente está criando um camarote de notáveis corintianos para receber grandes empresários e, com isso, atletas, artistas, enfim, a gente está com um trabalho muito legal que está sendo desenvolvido. Vem muita coisa boa por aí. O trabalho está incansável. Tá. O senhor volta de Brasília, o senhor falou que foi para negociar essa situação, né, para o estádio. O senhor volta com uma perspectiva positiva? Como é que o senhor volta para o escritório depois desse primeiro contato? Voltei muito feliz, levei meu diretor financeiro, pessoal de comunicação, jurídico. A gente já está elaborando um projeto muito legal para poder apresentar um projeto realmente palpável, né? Que a gente possa realizar. Isso vai envolver muito o torcedor também, que é isso. Eu recebo mensagem o tempo todo, ainda mais depois que saiu dívidas de empresários aí. Todo mundo, Augusto, cria uma vaquinha, cria alguma coisa, nós vamos pagar, vamos tirar esses caras, enfim. E dentro disso a gente fomos conversar com o presidente da Caixa para que a gente possa criar algum produto e aí a gente possa trazer esse torcedor junto, e eu não tenho dúvida, foi muito agradável, fiquei muito feliz com a reunião, passamos o dia lá, foi muito produtivo. É porque o torcedor, ele precisa da confiança dos gestores, né? E o gestor, ele precisa da credibilidade do voto de confiança. Que ele vê que o que ele está fazendo, que nós somos hoje, 37 milhões, 35, 37 milhões, que é o que saiu agora, 37 milhões e 400 mil torcedores. 75% desses torcedores são consumistas, nós somos uma das torcidas mais consumista do mundo, uma das maiores torcidas do mundo, nós somos torcedores únicos. E a nossa torcida, ela é muito consumista, é muito fanática. E a hora que ele vê que ele está colaborando e o nome dele está lá e está indo, o que ele está fazendo, realmente nós estamos mostrando, concretizando, não tenho dúvida que a adesão vai ser muito maior e a gente sai disso muito mais fácil. Quando eles conseguem enxergar que o trabalho está sendo feito, está sendo árduo, está sendo feito... Está sendo honesto, está sendo transparente, que é isso que nós estamos fazendo. E aí eles entram com uma parte... Bom, a nossa parte é estar ali, vamos ajudar e vamos fazer. Aí entra numa que é legal, perfeita, assim, né? Até vi agora num podcast aí o Alfinete falando umas coisas, e é pura verdade o que ele está falando, porque se você contrata, mostra. A gente está contratando, a gente está pagando, a gente está tendo uma gestão muito, muito transparente. Aí muitos criticam. Pô, mas você está pagando caro. Pô, mas a gente está jogando limpo. Está jogando limpo, né? Está sendo honesto e mostrando como é que está a realidade. Ah, se você contrata é porque se contratou. Se você não contrata é porque não contratou. Ah, se você mandou o treinador embora. Ah, se você chegou ao final do ano, não foi nós que mandamos. Mandou todo mundo embora, não foi nós. Vai cobrar de quem estava lá, entendeu? Não é problema de quem estava lá. E de repente, mas mandou embora. Mas, pô, todo mundo pedia para mandar embora. Agora você faz uma reformulação. Nós somos hoje um dos times mais jovens do país. A hora que entrosar com esse gás todo, a hora que a molecada tiver, pô, ninguém vai segurar a gente. Então acho que tem que ter um pouco de paciência. Sim. E como foi pro senhor, assim, o descontentamento da torcida também, a tristeza por ter saído? Juliano vai pro Santos, Renato Augusto, né, que também saiu, e o Chicão. Essas baixas, essas saídas, como o senhor conseguiu lidar com essa situação do torcedor meio que querer esses ídolos, mas ao mesmo tempo querer jogadores novos? E essa filosofia de ter só atletas novos, essa transição, como foi para o senhor encarar isso com a torcida? Não era nem isso, nós tínhamos um time já experiente, né, com ídolos que já passaram, já ganharam tudo que tinham que ganhar na sua carreira. E o que a gente mais ouvia na nossa campanha era isso, um time já com uma certa idade, um time cansado, sem um banco de reserva à altura. Nós tínhamos 11 bons jogadores, mas não tinha um elenco, não tinha um elenco forte nesse sentido. Porque quando precisava trocar, quem que ia trocar? Não tinha ninguém à altura que conseguisse... Tudo bem, nós tínhamos um time com uma certa idade, ele ia até certa minutagem ali, bem. Mas depois dali, né, não tinha mais gás, precisava repor, não tinha peças para repor. E isso foi feito durante a nossa campanha.
E quando nós entramos, eles não quiseram nada, então é um problema deles, não foi nosso. Ao contrário, eu por mim, um Renato Augusto, um, desconheço alguém no país melhor com a qualidade dele. O Gil, pô, o Gil estava vivendo um momento fantástico no final do campeonato. Enfim, e está bem agora no Santos, hoje, né? Atuando bem. Então, mas se a gente pudesse falar tudo, mas infelizmente... Sabe, aí eu sou obrigado a acatar, sou obrigado, porque se eu falo, ó, eu quero isso aqui, aí daqui a pouco vai lá, é o presidente que mandou isso aqui. Não, então a gente dá toda a autonomia, só que aí eu cobrei, na hora certa tive que cobrar. Sim. Faz parte. Aí, bom, a gente reformulou tudo com pessoas novas aí, de uma certa forma, mas também dentro das nossas características, atletas pontuais, e vai dar certo, tá dando certo já, graças a Deus já mudou a chave, pode ter certeza disso. É isso. Como diria nosso diretor, que já chega dando bom dia para todo mundo, nosso diretor já chegou com um sorriso de orelha a orelha, falando, ó, pintou o campeão. Eu nunca vi ele assim. Não, ele tá tão confiante que ele tava subindo a escada com os dois pés. Assim. É. Caralho. Tava confiante. A tá foda. Cara, eu nunca, de verdade, eu nunca vi povo tão confiante igual o torcedor do Corinthians, o torcedor corintiano, velho. Você precisa de ver hoje, a padaria abriu. Não, não, eu tô falando 6 ontem. 6h15, os caras abrem, que aqui é Corinthians, hein? Eu falo ontem. Hoje eu quero... Pô, mas eu tô falando hoje os caras tá confiante. Eu tô falando. O Guina falou que ia vencer, ele falou, não, eu tô sentindo que o Corinthians vence hoje. O Corinthians vence o Palmeiras. Tava 2x0, Palmeiras, e um amigo meu corintiano tá falando, a gente vai ganhar o jogo, vai virar. 44 minutos, ele, a gente vai virar. Vai virar. Jogo acabou e ele vai, a gente vai virar ainda. Vai virar. Se a gente acabou, miséria. Se a gente tem uns 11 em campo, a gente virava, hein? Se já, tem uns 11 em campo, virava. Pra assustar, é verdade. Pô, se tem uns 11 em campo. Acabou o jogo. A gente vai virar ainda. Eu falei, já acabou, miséria. Se tu ligar pra ele agora, ele vai falar, pô. É, pô. Vamos virar. Não, eu encontrei vários torcedores corintianos que estavam confiantes mesmo. Ele falou assim: esse é o jogo que a gente vai levantar, vai sacudir a poeira e vamos dar a volta por cima e vamos botar. Vamos para as finais do Paulistão. Toda essa confiança do torcedor corintiano reflete nesse descontentamento do Abel aí, né? A gente tem imagens dessa coletiva dele, que ele está um pouco chateado, igual o nosso cameraman ali, que está com a cara de quem botou mil no Palmeiras. Vamos ouvir as palavras do chateado Abel. Se houve alguma orientação no momento que você viu que o goleiro ia mudar, no sentido de, por exemplo, ah, tentem só finalizar no gol, por exemplo, aquela falta que o Piqueires cobrou poderia ter sido... O que é que aconteceu a seguir à expulsão? Que jogo é que houve? Teve uma falta. Mais? O Piqueires cobrou para fora, em seguida eles vieram ao ataque. Pronto. Após a expulsão do goleiro, houve o livre, certo? Uma bola longa, uma falta sobre Yuri e não houve mais jogo. Houve livre, golo, e depois um canto, não houve mais jogo. Portanto, foram... Nem sei se chegou a 5 minutos. Por muito que queira responder à tua pergunta, não te sei explicar. Não Mas te sei dizer. A situação já foi trabalhada antes? No trabalhada o quê, filho? O que é que és que eu te diga? Sim, é um sentimento frustrante de derrota. Sim, por isso é que fiz-te a pergunta. Tu tiveste a ver o jogo como eu? Houve um jogo até os 87 minutos. Depois, a seguir aos 87 minutos, o adversário entra no jogo. A seguir, o Cássio é expulso. Certo? O que é que aconteceu a seguir? Fiz-te uma pergunta, o que aconteceu? Um livre para nós, certo? Um tiro de meta para o adversário. Desse tiro de meta surge uma falta que demorou 4 ou 5 minutos para tirar o Yuri. Dessa falta surgiu o quê? Outra falta. E que surgiu o quê? Gol. O que é que és que eu te digo? A seguir, bola ao centro, ainda conseguimos ganhar um canto. Isso não são coisas que se treinam. São coisas que acontecem no futebol e nós não... Eu gostava que tu me perguntasses assim, não era esses últimos 5 minutos. Gostava que tu me perguntasses, era, será que o Palmeiras, durante os 87 minutos, o volume que criou, não devia ter feito outro resultado mais elástico? Aí eu gostava de ouvir essa pergunta. Ele quer que o cara... É, tem que chegar com a cartilha, então. Na próxima ele pergunta, senta lá e responde. Não, pô. Inverte, né? Tem que fazer não, uma cartilha. Faz sozinho, isso aqui, ó. Igual de cruza e de cabeceira. Ele quer uma pauta. É. Aí, vende churros e compra os churros e vende os churros e volta para os churros. É. Porque quem quer churros, compra churros e vende churros. Pô, os caras acharam que tava ganho. E é normal, às vezes, pô, já passei por isso. O cara largar no jogo, pô. E mas tá, você já certo. Passou no qual lado? Ou nos dois? No que tava ganhando e tomou um empate, tomou virada. O cara, é normal, o ser humano... Desligou a chavinha um momento... É. E aí você, a hora que você vai buscar as coisas, já não são mais a mesma, pô. Aí você quer correr atrás, só que o outro time tá crescendo. É. Mas a forma como ele responde em tom, não de ironia, mas em tom de incomodado com o tipo da pergunta, meio que irritado, né? Uhum. Ele meio que parece que se isenta, né? Porque não existe culpa. Si, né? Não existe si.
Não existe sim. Se a minha mãe fosse homem, eu tinha dois pais, pô. Mas eu não tenho. Tenho um homem... É minha mãe e meu pai, entendeu? Então não dá pra falar... Ele tira... Até ele, os 87... Parece que você tá tirando a responsabilidade. Até os 87 minutos, mas o futebol vai até 90, pô. Sim. 98. Hoje até mais, né? Até mais, entendeu? Não tem isso. Vai até 99. A verdade, ele tem crédito pra caramba, mas ele errou feio ontem. Por quê? Ele errou feio. As mudanças deles, a mudança que ele fez, levou o Corinthians pro campo de ataque. Ele atraiu o Corinthians. Atraiu o Corinthians, tanto que o primeiro gol do Corinthians surge numa jogada do Mosquito pelo lado direito... Tem três jogadores, tem nove jogadores do Palmeiras dentro da área. Então, o cara que entra no jogo, num clássico, apesar de um clássico, né, contra o Corinthians, time perdendo, você entra num ritmo abaixo, pô. Entra num ritmo abaixo. Cruzamento. Ali, o Richard Rios, era o lugar do Richard Rios, tava o Fabinho. Fabinho, se ele tá no lugar certo de quem tá acostumado a jogar, ele cortava guardando a bola do Mosquito. Guardando a sua posição, é, no que a gente fala. Guardava a bola do Mosquito. A bola não tinha chegado no Yuri. Ele errou. Ele menosprezou. Não vou usar a palavra menosprezou, porque não, acho que não fez sentido. Ele poupou alguns jogadores. Se acomodou. Ele foi poupar alguns jogadores achando que o jogo já estava decidido. Porque assim, ó, eu não posso mudar um setor que é o setor que tá levando vantagem. Sim. Não posso mudar isso. Eu mudo um atacante, coloco outro. Foi o que o Antônio Oliveira fez. Ele tira o Wesley e bota o Mosquito. Tira... O Romero e coloca o... O Romero Henrique. Bota o... Pedro Henrique. Eu mudo os setores. Pedro Henrique, hein? É. Mas eu mudar um setor que eu tô levando eu tô vantagem... Voando, cara. Porque pra mim o Richard Gilson ontem dominou o meu campo todo. Ele marcou, ele jogou. Sim. Então, e ontem, assim... Claro que no final do jogo você não vê isso. Eu achei que o Antônio Oliveira, ele posiciona o Ranieri errado. Ele botou o Ranieri um pouco atrás ontem. E o Ranieri é um cara que tem força pra caramba, ele arrasta os caras, uhum. bom na bola aérea. E eu achei que ele posicionou ele um pouco errado. Agora, você vai ver pelo fato do Mike não estar jogando, né? Você precisa de alguém que segure mais ali, porque o Fausto Vera sai muito. Mas o Abel, ele meio que achou que estava... Que tinha ganho o jogo. Ele mudou com o resultado, né? Fez algumas substituições para preservar os atletas. Só que assim, a gente sabe... Esqueceu que era o Corinthians, né? Que era o maior clássico. A gente sabe, e eu concordo com isso, e não tem nada a ver com rivalidade ou com desejar mal, mas quando você tem um adversário, seu grande adversário, numa situação que está, você não pode dar brecha. Principalmente com o Corinthians. O Corinthians é uma torcida 15. Eu, particularmente, se eu sou um torcedor corintiano, o time da maneira que estava, jamais ia tomar chuva daquele jeito. Mas o torcedor do Corinthians vai apoiar. Não é toda a torcida que faz ele isso. Ele já vai sem camisa. Fala, vai molhar mesmo, já vou sem camisa. É. Já sabia, já. Então ele errou, o Abel errou, e ele tá bravo por causa disso. Sim. Porque o erro dele foi grotesco. E agora só que ele querer... Que a gente pergunte o que ele quer responder é absurdo, ele quis, né? Tirar a raiva dele e mudar. Por que você não perguntou com os 87? Mas não acabou com 87, acabou, pô. Acabou com 87, pô. Vai ter 99. O Caio Capita, um criador de conteúdo também, que tem página, fala sobre o Palmeiras, sobre uma análise de vários times, mas ele tem específico do Palmeiras. Os diretores do canal Banheiristas. E ele falou exatamente isso. Não pode entrar num clássico e na metade do jogo achar que já tá ganho e simplesmente deixar vamos até o final aí, vamos na maré mansa. Você tá jogando... Um clássico contra o seu maior adversário. Mudou todo o setor. E um lance, um gol, mano, já muda o panorama, que foi o que aconteceu. E sabe o que é feio? O que é mais feio pro palmeirense, que é uma, por isso que eu falei como se fosse uma derrota. O zagueiro tava no gol, cara. E o atacante tava machucado. Você ganhou o Corinthians empata o jogo contra o Palmeiras com menos dois jogadores. Menos dois. E um dos jogadores tava no gol, cara. Douglas, quando você viu esse cenário, Cássio expulso, 2-1, Você enxergou alguma esperança ali de um empate? Você falou, agora não, já era. Você não enxerga. Seja sincero. Não, você não consegue enxergar. Nada que possa falar assim, pô, pelo menos o empate vai dar. Tu não pensa, pô. Pô, vai tomar mais um. Você fala, agora já era. Pô, foda. Tu olha o zagueiro no gol, pô. Tu vai falar, caralho. Aí o cara pergunta, pô, tu pediu pros caras chutarem no gol? Mas nem precisa, pô. O jogador não entender que, pô, tá lá o zagueiro no gol, caralho, velho. E querer que dá uma chapuletada como se fosse o Cássio que estivesse no gol, pô. Sim, porra. Passou o lamento, ele... É só tirar, o cara não tem... Porra, tu viu? A bola passou devagarinho pro bar dele. O cara não tem noção, porra. E ele fala na entrevista depois. Pô, agora eu sei como o goleiro sofre, porra. Ele falou, dava um passo pro lado, o gol ficava grandão. Enorme, porra. Eu vinha pra cá... Isso porque ele é grande, ele tem 2 metros, porra. E é terrível, cara. É posição diferente. Machuca.
Presida tá requisitado aqui no Superchat, viu? Diga. Tem várias e várias. Mas eu vou ler a do Vandão Bélgica. Mandou 5 euros pra gente. Ah, o que dá isso aí? Ah, uns 25 reais, 30 reais. Tira um desconto, tem uns 14. Mais um imposto, 50. Tira 10, só 40. Salve, presidente. Vendo vocês direto da Bélgica com meus filhos Cauê e Ágata. E eles querem saber, Gabigol vem depois do fim do contrato no Flamengo? Pergunta que não quer calar. É os filhos que querem saber, hein? É, ele é malandro. Os filhos e todos os corintianos. É o Cauê e a Ágata. Não, deixa esse caso pra lá, cara. Deixa essa história pra lá. A gente já tem hoje jogadores à altura e, se Deus quiser, vai dar certo. Falando de atacante, falando de quem vem e tal, já saiu a nota? Já o Yuri fraturou mesmo, né? Teve uma pequena fratura, mas é de recuperação tranquila. Me fala uma coisa. Você esteve lá, acompanhou, teve até aquela situação no camarote. Gostaria que você falasse um pouco sobre como foi, no seu ponto de vista ali, a situação vendo esse jogo, esse momento, que eu perguntei pro Douglas. O Cássio foi expulso, né? Jogador, ele é um jogador a menos, 2-1 pros caras. Como é que foi pra vocês ali dentro do... Fudeu. Do que... Agora fudeu tudo. a gente ficou com medo da situação. A gente sofreu uma pressão enorme, a gente foi ameaçado o tempo todo. Tanto que nós tivemos que sair antes. O pessoal querendo agredir toda a nossa diretoria. Só porque a gente vibrou no gol, não teve nada demais. Um dos diretores que na hora foi vibrar, saiu da cadeira e bateu, mas o vidro já estava trincado. E não quebrou conosco, não quebrou com a gente. Nós saímos antes, estava tudo intacto. A gente queria saber como é que estilhaçou tudo aquilo. Estilhaçou porque eles estavam batendo no vidro, estavam tentando agredir a gente, ainda ameaçava, vocês não vão sair daqui. Foi uma falta de respeito enorme. Quer dizer, quando vão jogar na nossa arena, eles têm toda a estrutura, toda a segurança que necessita. Nunca tiveram problema na nossa arena, mesmo porque é uma arena muito segura e a gente dá toda a segurança, todo o respaldo para eles ficarem em paz. Vocês tiveram que sair antes do Tivemos do que sair final. Antes, foi um absurdo, com seguranças. E não foi nós que quebramos, estilhaçamos daquela forma, foi ao contrário. E o tempo todo, o jogo todo eles nos ameaçando, o jogo todo eles batendo no vidro, sabe? Foi verbalmente xingando, enfim, faz parte, a gente sabe que faz parte. Mas eu acho que a gente deveria ter um controle melhor nisso, principalmente para a nossa segurança, né? Segurança Sim. das pessoas que estavam lá, tinha família lá. Foi um absurdo, cara, um absurdo. Acho que tem que se pensar melhor nisso. Pressão dentro e fora de campo. Pressão dentro... Também. Você conseguiu, você desceu, foi falar com os jogadores depois do final da partida? Sim. Teve um contato direto com os atletas? Tive contato com todo mundo, a gente se fechou no vestiário como fazem todo jogo. Eu participo muito, estou participando, estou viajando sempre junto para a gente dar total estrutura. Isso é importante, o presidente está junto. E tivemos que esperar até 9 e pouco da noite para poder sair de lá. Para poder sair com segurança. Para poder sair com segurança. Foi um absurdo o que fizeram com a gente lá, foi um absurdo, foi uma falta de respeito. Uma pergunta que eu queria fazer, dentro da minha curiosidade futebolística, que o Souza sempre comentava, né, sobre o bicho, né? Uhum. De, porra, vai jogar um São Paulo e Corinthians e tal. É, coisa boa. Eu gostaria que o senhor, se possível, pudesse responder. Houve alguma proposta de bicho? Não que, assim, a situação, né, financeira do clube, você já explicou, mas há algum tipo de incentivo quando é um tipo de jogo desse para dar uma elevada no nível? Ou não tem? Já tem suas características, mas a situação que está, a gente está jogando pelo incentivo mesmo. Se vocês ganharem, vocês me dão. Porque assim, eu estou fazendo essa pergunta porque o empate, é como o Souza falou, né? Parece que soa, né? Porque esse jogo, todo o enredo que foi construído, né? Pelo que é a instituição do Palmeiras e pelo que vem atravessando o momento do Corinthians... não era nenhuma surpresa uma vitória do Palmeiras. Não. Né? Não era nenhuma surpresa. O que foi surpresa, sim, foi essa reação do Corinthians, foi a adversidade que o time enfrentou com jogadores a menos, com um zagueiro no gol. Né? Fica muito mais o gosto da derrota para o Palmeiras de ter empatado um jogo que estava com 2-0 do que um Corinthians que sai como se tivesse sido, sai vitorioso. Cara, né? se é o contrário, um jogo como esse, o Corinthians está na situação que está o Palmeiras hoje, e o Palmeiras está com 2 jogadores a menos na arena do Corinthians, provavelmente ia ser a história seria muito diferente. Toma 4-5. Ia ser diferente. Aí hoje... Eu sei, mandaram 6 no São Paulo, nem precisava, pô. Mandaram 6 no São Paulo. Também, tá falando de São Paulo aqui, tá falando de Palmeiras e Corinthians. Não, mas quando eles fizeram 1, 2, 3, 4, 5, mandaram um monte lá.
Mas ó, o ambiente lá tão bom, a gente tinha certeza que a gente ia fazer um belo jogo, que a gente ia sair com a vitória. O corintiano é isso, né? Ele acredita sempre. E o vestiário nosso hoje é tão bom, a equipe está bem, está todo mundo brincando, mudou completamente. E a gente tinha total confiança, tanto que fez isso e que fez os atletas buscar esse resultado o tempo todo, sem bola perdida, sem, por mais que teve esses problemas todos, expulsão, enfim, a quinta substituição, não pôde substituir o goleiro. Então acho que isso só incentiva e mostra que realmente a gente está virando a chave, mostra que a gente está conseguindo trazer as características de volta para o Corinthians. Com a chegada do Antônio, o que, que você consegue dizer para a gente sobre a mudança? Assim? O que, que mais te chamou a atenção? Tudo. Porque já dá para perceber que é um outro ambiente, é um outro espírito, é uma outra maneira de se jogar, assim, no sentido de do ego, do lado emocional. O que mais te chamou a atenção nesse treinador na sua chegada? Gestão, tudo, mudou tudo. A forma de treinar, a parte ofensiva, marcação alta, enfim, que é isso que a gente precisa dentro da nossa arena, que esses outros times voltem a respeitar a gente ali dentro. O Corinthians sempre teve essa característica e a gente, esse treinador está resgatando isso. E mudou tudo, o ambiente, forma de treinar, gestão dele, a palestra dele, a pré-eleção dele é incentivadora, ele conhece realmente, é trabalhador demais, a equipe dele é muito boa, a equipe dele, todo mundo trabalha igual, a equipe dele também tem a pré-eleção deles, tem a parte tática deles, enfim, todos eles trabalham muito bem, trabalham junto, mudou tudo, o ambiente hoje, um ambiente maravilhoso também. É um treinador jovem, né, pouco conhecido no cenário brasileiro, que vem para um grande clube. É um desafio tanto para ele quanto para a diretoria, mas você já sente que é um cara que vestiu a camisa do Corinthians e está preparado, está pronto para escrever a sua história também no Corinthians? Não tenho dúvida que vai dar certo, é um treinador jovem, atualizado, um treinador de mercado. O futebol é muito dinâmico, né? cada hora é uma situação, está mudando muito e você precisa ter esses treinadores atualizados. E ele é um treinador jovem, trabalhador, que conhece muito, já passou por algumas equipes, ele era auxiliar, ele que fazia toda a parte de treinamento, enfim. Hoje ele está qualificado para isso. E não tenho dúvida que a gente escolheu a pessoa certa, a gente já vem monitorando ele há algum tempo, desde que a gente assumiu, e graças a Deus deu certo, e é isso que a gente espera, e era isso que eu queria para o Corinthians, e não tenho dúvida que, pode ter certeza, mudou a chave. E o resultado tem sido, né, satisfatório, porque são duas vitórias seguidas, e mais um empate heróico, né, contra o seu arquirrival. Então, assim, você já percebe tanto a postura dentro de campo, né, a organização tática e os resultados que vindo, que é o mais importante, né? E não tem tempo para treinar, né? Acaba o jogo hoje, amanhã se apresenta, sim, no outro dia dá um treino e já vai pro jogo de novo. Mais na conversa do que no campo, né? Ele não conseguiu ainda implantar o que ele quer, eu venho acompanhando os treinamentos. Sim, é muito trabalho. Mas isso que você falou de ele pulsar, subir a marcação quando tá jogando em casa, você percebe o time um pouco mais, eu diria, um pouco mais atento, né, em tomadas de decisão. O que me chamou, né, a atenção nele ontem, na entrevista dele após o jogo, foi a humildade dele, entendeu? Pô, qualquer treinador estaria super empolgado com o empate. Ou soberbo, né? Ou soberbo. Ou... Mas ele falou, olha, hoje a gente ganhou mais por ser um time guerreiro do que pela qualidade. Ele poderia exaltar o trabalho dele, sim, entendeu? Ele encarou a situação. É muito sincero e honesto com relação à visão dele com o jogo. Uhum. Eu te falei aqui, quando o São Paulo estava sendo treinador, era o treinador que eu queria para o São Paulo. Porque eu acho que você, para trabalhar, para você sair de um clube de menor expressão e ir para um clube grande, de maior expressão, você tem que ter feito por onde. E ele fez. Porra, o Cuiabá, no passado, foi um dos clubes que menos perdeu fora de casa. Então ele já vem. Bateu em todos os grandes. Bateu em todos os grandes. Então ele fez por merecer, se credenciou a isso. Sim. A estar num time maior, entendeu? De maior estrutura. Eu gosto de Antônio Oliveira. Você preferia ele no lugar do Carpini pro São Paulo, então? Eu queria ele antes do Carpini. Eu acho que o Carpini também se credenciou a dirigir o São Paulo. Claro. São treinadores jovens, né? São treinadores que estão em uma ascensão muito boa, tem uma qualidade muito boa. Só que é importante treinador jovem. Em grandes clubes, tendo a oportunidade de mostrar que eles têm que trabalho, ter autonomia, que é isso que nós estamos fazendo. Eles têm que ter autonomia. Isso. Aqui tem atletas, isso. Tem jogadores, não tem ídolo. Aqui vai jogar quem está melhor e ele é muito isso. Ele é muito olho no olho, ele fala, ele corrige e deixa claro que quem está bem é o que vai jogar. E o Carpini está passando por isso agora em São Paulo, né? O São Paulo já começou a cobrar, a querer que tire alguns jogadores, entre alguns jogadores. Isso é normal hoje. No futebol brasileiro ainda, né, Douglas? E é ele que tá no dia a dia, pô. É. Então ele sabe o que ele tá fazendo, tá ligado? Só que a torcida é foda, pô.
Os caras querem resultado. Resultado. Não adianta. Os caras querem pra ontem. O cara precisa de tempo, pô. Se fosse assim, o Abel não tinha dado certo. Se fosse assim, o Tite, na época, não tinha dado certo. Sim, você tem que dar tempo pra trabalhar. Porque não é só o atleta que precisa se adaptar, tirar o peso. O treinador é assim também. Conhecer a estrutura, conhecer o clube. Que é isso que eu tô fazendo com o nosso time. Trazendo pra dentro do nosso clube também, pra treinar. Conhecer a nossa história, pra se apaixonar. Entender a raiz ali. Isso está dando certo. Entendeu? Isso é importante, presidente. É importante demais. Tanto trazer os atletas, os ex-atletas, né? Quem fizeram a história do clube, valorizá-los, né? E trazer o torcedor aproximar para ter o contato com eles, realmente mostrando que é o time do povo, né? Que é o time que carrega essa multidão. O ingresso mais barato, né? Pela primeira vez numa temporada, também a gente abre o clube sem aumentos de mensalidades. Ao contrário, a gente está melhorando toda a estrutura. A gente está criando essa parte administrativa forte, porque o Corinthians é muito forte nesse sentido, e a hora que a gente criar essa estrutura, conseguir equacionar a nossa dívida aí, não tenho dúvida que a gente vai dar para se montar aí um grande time. Você ia pontuar, você ia ter uma... Já até interrompi, desculpa. Alguma outra? Não. Não, eu ia falar que isso é importante, né? O presidente está junto ali, acompanhando, né? Não só de longe. Né? Eu acho que é importante hoje você... O jogador se sentir acolhido, né? Principalmente no... Ter o respaldo, né? Do chefe, né? E o chefe tá aí, por exemplo. Quando o financeiro tá aqui olhando aqui, pô, filho, super tranquilo. Eu faço. Se o meu presidente tá acompanhando os atletas, quando o Bruno tá aqui, eu sou outra pessoa. É, né? Fico mais solto, faço outra pergunta, entendeu? Tá tudo bem aqui, viu? Zou ele não. Zou o terno não, né? Não. Mas isso que o Augusto falou é importante, por exemplo. Ele assumiu, já foi lá, foi acompanhar os meninos da Taça São Paulo. Então já modificou o hotel, já mostra. Isso já dá. Isso já, o próprio atleta que está ingressando pro profissional fala: peraí, o cara tá junto, tá comprando ideia. Então vamos. Você traz o lado mais humano para não ser tanto essa parada só comercial, mas sim você tá tentando resgatar o lado. A paixão do corintiano pelo amor à camisa. A gente está, né, dando estrutura para todos. Eu estava agora domingo, 8 horas da manhã, eu estava na parte de natação, que abriu, né? Teve abertura agora da parte de natação, fui lá participar, tomei café com os atletas. É, domingo também estava no feminino, participei. Estava lotado o estádio. Estava lotado. Aliás, com licença da palavra, parabéns para o time feminino campeão. Parabéns. Não é à toa. Gostaria que tinha sido meu São Paulo? Gostaria. Aí, ó. Gostaria que o meu tricolor tivesse sido campeão? Gostaria. Mas parabenizando não só o futebol feminino, mas a instituição do Corinthians, que vem fazendo um trabalho há muito tempo, né, meu diretor? Ele estava... Falou, não esquece de pontuar aí que o futebol feminino está de bom exemplo aí. Alguns projetos já em mente para o futuro, para o time feminino? Sim, a gente está estruturando cada vez mais. Já trouxemos patrocínios pontuais para o feminino, trouxemos dois patrocínios pontuais para o feminino, dando uma condição melhor. Se você quiser arrumar um patrocínio aqui para nós, a gente está aceitando, né? E a gente está dando, pela primeira vez, o futebol feminino teve uma pré-temporada igual o masculino. Levamos... Foi fantástico. Fui tomar café com eles um dia num centro de treinamento que nós colocamos eles em Guararema, elas em Guararema. Foi fantástico. Por isso também a estrutura cada vez mais melhorando. O que está precisando, a gente está. Contratamos agora algumas atletas também. Enfim, a gente está dando todo o suporte, trabalhando para isso, que não está fácil, sem dinheiro, com o clube na situação que está, mas estamos participando de tudo. Se você pegar a semifinal da base... Da Copa São Paulo, nós colocamos 41 mil pessoas. Na final, acho que também foi 42, 43. No domingo, em menos de 3, 4 dias, nós colocamos praticamente 120, 130 mil pessoas dentro da arena. Dois para a base e um para o profissional. Depois, logo em seguida, mais 40 mil para o feminino. Então, você vê o que é essa torcida. Não tem como um presidente não trabalhar para essa torcida, que é isso que nós queremos. Com um custo justo. Eu viajei para fora, viajei alguns países aqui vizinhos na América Latina. Até um dos presidentes do Peñarol e do Nacional me aplaudiu de pé. Falou, nunca um presidente veio fazer o que está fazendo aqui. Eu fui pedir para eles que eles dessem uma condição logística para o meu torcedor melhor. E eles até elogiaram, a gente é muito bem tratado na sua arena. Eu falei, então seja recíproco, trata o meu torcedor bem. Isso. Pô, meu torcedor está chegando aqui, ele fica, entra no segundo tempo, vocês estão judiando eles aí, a polícia não deixa entrar. Enfim, eles viajam 4, 5 mil, 6 mil quilômetros. E dê uma estrutura melhor, uma condição, uma água, o que precisar, vocês vão ser bem recebidos. Porque da forma que vocês tratarem eles aqui, nós vamos tratar vocês também lá. Então isso foi bem legal, a gente está tendo essa integração legal. Eu venho visitando vários clubes, reuniões de federação aqui paulista, CBF, converso com todos os presidentes para que a gente possa também ter uma estrutura legal. O ingresso mais barato, liguei para o presidente agora. Poxa, o que estavam fazendo no Cianorte, é ingresso a 200, 400 reais, quer dizer, já abaixou os ingressos depois que falamos, já deu uma cortesia para a gente, que a gente está repassando para o torcedor. Porque é ele que faz o espetáculo também, entendeu? É ele que nos ajuda, ele que nos incentiva. E nada como o presidente tem que ajudar também, dar uma condição para que eles tenham uma logística melhor.
É o maior patrimônio do clube, é o seu torcedor, né? Então, que conduz e cria esse amor e essa história para fortalecer ainda mais o Corinthians. O Corinthians agora clube, tem um né? presidente que é torcedor, cara, e a gente entende, eu participei disso, arquibancada, estou há 40 e poucos anos dentro do clube, eu sei quais são as dificuldades, então ele pode ter certeza que a gente vai estar trabalhando para isso. A gente está trabalhando honestamente, com tudo transparente, para ele saber de tudo que está acontecendo, para que ele possa incentivar mais a gente. Então é o mínimo que a gente tem que fazer para ele. Dessa vez o Corinthians tem um presidente que é corintiano de verdade. Presidente, a chave virou mesmo, viu? Que você fez esse homem ficar bem vestido hoje, pô, rapaz. De preto e branco ainda. Tô olhando pra ele aqui. Hoje uma... Na moral, bicho. O presidente tava falando, ele tava aqui, ó. É. Eu tava querendo saber o que era isso. Não, ele tá na estica. Trocou os dentes, você falou também. Tô bem, tá bem. Meu colar, tá. Eu fiz o colar na madrugada. Eu vou arrumar um patrocínio pra ele, é de cinto. Mostra aí. Amarra a calça. Qual que é o problema? Isso é um problema sério. Não, isso também não é. Qual que é o problema de usar um cinto assim, cara? Dá um close aí, olha lá. Usar é uma coisa, amarrar é outra. Cara, amarra, pô. Irmão, de situação difícil, o presidente também entende, ele sabe qual que é o meu momento, mas vai passar, assim como a fase aí do Corinthians difícil vai passar. Minha fase também de cinto aqui, de corda, vai passar. Corpo, você tem alguma informação pra gente encerrar esse programa aqui? Tem algum recado? Tem algum abraço? Tem algum salve? A gente tem o nosso último superchat, né? Isso. Que é o Gabriel... Sim. Pensador? Não, é difícil ler o nome dele aqui, hein? Isso, Gabriel Yelful. Mandou R$10,90 pra gente e ele perguntou aqui, ó. A pergunta... R$10,90, o cara de 10 centavos, o cara não manda onde, é um miserável com um cara desse, pô. Eu falo porque eu tenho certeza que você vai reparar nisso. Pô. Mas a pergunta é, pergunta que não quer calar. Palmeiras tem Mundial? Eu já vou responder, não tem. Tem, presidente? Não, nunca vi. É demais. Aí é como eu digo, né? Você falou, a água parou. A água parou. Não, e até nós somos criticados, né? Estão falando cedo de patrocínio, não sei o quê, aí criticaram, mas no campo. Eu falei, no campo nós temos 2 Mundiais. É. Só isso. Vai Corinthians. Rapaz, bicho. Tem um bocado aqui. Nossa direção. Poxa, eu também não sabia que tinha tanto assim, velho. Sabia de um só, pô. Pareceu um monte, eu acho. Mas o do financeiro é tricolor. Bom. Não, tô ligado. Puta, não, mas sempre respeitei ele, pô. Tá maluco. Eu também. O cara é foda, pô. É louco. Esses dias eu perguntei pra ele se precisa de, sei lá, alguma carona de moto aí. Que a chave não virou. Ô, ele veio muito bem vestido hoje, velho. Mas demais, velho. Não, só que a meia preta. A meia preta combinou com tudo. Você vê ornando, você vê totalmente ornando. Eu vi o quê? Ornando. Ah, então agora você sabe usar essa palavra. Ornando. Porque agora sim que é ornando, pô. Entendi. Preto com preto. All black. É. Certo. Não tá cinza com verde, com preto, com branco. Não, laranja. Você vem com laranja. Você vem parecendo um... Peraí, eu vi com tênis laranja, uma calça cinza com urso e uma camisa laranja. Qual que é o problema? Porra. Minha mãe falava isso, você tá ornando o seu lazarento. Ó, melhor camisa que ele veio, melhor calça, melhor tênis. Porra, tá demais. Não, mas gostei hoje, do preto. Ele gostou pra você ter ideia. Ele mandou fazer os dentes do colar dele. Eu fiz o colar, foi eu que fiz. Como assim? Eu que refiz. Morreu o colar, um jacaré essa semana aí, ó. Eu que refiz, ó. Coloquei umas miçanguinhas na cor do reggae. Não é possível, foi você que fez, Anjo. Poxa, você acha que eu não ia mandar aqui? Ai, no Dinambanino. Eu tava fazendo colar e mandei um reggae pra você, irmão. Mas você fica me gastando. Mas os dentes estavam tudo quebrado. Sim, porque esses aqui são novos, né? Foi um dentista, pô. Entendeu? Meus dentes não fez harmonização facial igual você, ô playboy. Cara, a Guina deu uma vida, viado. Entendeu ou não? Mas é isso, né? Doguinha, você tem mais alguma pergunta para o nosso presidente? Não, tem... só desejar sucesso mesmo. É? A caminhada vai ser longa, mas no final as coisas vão dar certo. Amém. Mas você acha que com você lá em algum cargo também não poderia melhorar, meu irmão? Não, cara. Não que eu queira você longe daqui, muito pelo contrário, quebrar deve ser com você importantíssimo. Não, eu nesse momento eu só ia atrapalhar. É mesmo? É. Igual aquela bola lá que você perdeu lá no Brasil e Argentina? É aquela. Vixe, que... Pô, foi triste isso, cara. Toda vez tu lembra. Tu já foi pra seleção, Juca? Eu gostaria de saber. Cada um tem o que merece, né? Eu vou sair fora. Acho que eu vou encerrar depois dessa aí, né? Joguei na seleção da missionária, irmão. Bom, igual, é. Perdi as quartas de final da Pione. Sozinha, tem alguma pergunta? Não, deseja sorte também ao presidente. E dizer pra ele, se tiver um patrocínio aí, der um rebote aqui, a casa aceita. Todo rebote, né?
Trabalho que alguém tá assistindo aí, né? É, liga pra ele, pô, repassa. Ajuda a nós, se tiver Corpinho? Não, pergunta não, mas só deixar aberto aí que se quiser mandar uns ingressinhos, uns camarotes lá. Eu gosto muito dessas coisas. Não, muito lá obrigado por ter. Ele quer camarote, ele gosta de comer, pô. Essa é a vaga que acabou. Essa é a verdadeira. Eu só queria faga, dizer que eu tô muito triste porque a escolha não foi minha, né? Mas a minha filha falou pra mim, papai, infelizmente eu tenho notícia. Eu falei o quê? Quando eu tô com o senhor, eu sou São Paulo, mas eu, quando eu não tô com o senhor, eu sou Corinthians. Eita, aí isso. O Igão foi lá e comprou 3 camisas do Corinthians pra ela. Entreguei com uma tristeza, mas tem que fazer, né? Como ela chama? Ela decidiu, Liz Isabel. Liz? Liz Isabel. Lices. E aí já me deu uma multa. Papai, quando é que você vai me levar pra ver o Corinthians? Eu falei, eu filho, é coisa que você não precisa ficar lembrando, né? Presidente, parabéns. Boa sorte, né? Obrigado. Antes de mais nada, agradecer a sua presença aqui no Quebrada FC, nosso programa. A gente tenta, né, falar de futebol da maneira mais reverente possível. A gente tem um sensato e objetivo rapaz que pontou ali com muito carinho, muito amor, que veio muito bem trajado, assim como eu, que eu sempre venho muito bem obrigado. Trajado. Sempre? A gente vai mandar uma foto pro senhor do semana que vem, programa. Minha mãe, ela nunca falou programa. Mal, ela falou, nunca a mãe falou que eu tava mal vestido. Mas sempre, eu sempre digo, mãe, tô ele bem. Ele mora sozinho, tá? Só pra lembrar, ele mora sozinho. Mas é isso. Um prazer recebê-lo aqui no nosso programa. Que o senhor possa vir mais vezes aqui. A casa tá aberta aí. E faço votos que o seu trabalho seja exemplar, que dê muito certo. A gente é esportista, a gente torce por um bom futebol, né? Eu apresento um programa aqui, nesse programa aqui que eu tenho a honra e o prazer de trabalhar com essas pessoas maravilhosas. Então, assim, é uma quebra de paradigma que a gente não quer só que o nosso time seja bem, né? Então, que a sua caminhada seja abençoada, que Nossa Senhora Aparecida ilumine seus caminhos aí e que o senhor tenha êxito no seu trabalho e que o Corinthians aí, quando não estiver enfrentando o São Paulo, dê tudo certo. Fechou? É nóis. Muito obrigado, chefe. Obrigado. Prazer. Uma salva de palmas para o Augusto Melo, para a Souza e para Douglas e para Corpo de Pai. E você que tá aí, ó. Os meninos, ó, não tá de, os caras não tá de férias não, viu? O Igão e o Mítico tá trabalhando, os caras tá vivendo a vida, tá curtindo legal lá, mas vai trazer muito conteúdo pra vocês. Fiquem ligados aí no Instagram do Podpá. No Instagram do Corpo de Pai também, sigam o Corpo de Pai, sigam o Douglas, sigam o Souza, sigam o Augusto, presidente do Corinthians, pra também saber tudo que tá acontecendo. Siga também o Ju Canalha, dá lá, @JuCanalha, e também o Podpá e o Igão e o Mítico que tá lá trazendo. Os caras tá em Indianápolis, Indianópolis? Não, Indianópolis é aqui. Indianápolis. Vou fazer uma chamada de vídeo na Indianópolis pra falar. Tô chegando, pá. Legal. É, não pô. Nossa, foi engraçado pra caramba. Tô me amanhã arrego brabo com quem, ô diretor? Com Bela Campos? Thaís e Defante quebrando e mandando. Mano, se eu falar pra vocês, aqui outro dia eu cheguei numa gravação aqui que vocês vão ver daqui a pouco, no futuro próximo. Fala aí, sozinha. Foi maravilhoso, não foi? Você tá doido, pô. E quarta-feira tem visita com quem? Quarta-feira tem visita na casa do Reuter? Esse aí tem dinheiro não, viu? Mas tem esse nada. É onde? É em Los Angeles? É LA. LA. Você tava lá. LA? Você tava lá? Na casa de quem? Tava lá. Na casa do Hulk? Tem dinheiro Reuter. Não. Quanto custa a casa? Pô, achei que era o Hulk. Não sei nem falei os tanto lá. 3 milhões de dólares. 10 milhões de dólares? Eu não sei nem contar isso. É, então, por isso que ficou difícil. Se ele só fazer vezes 5, faz vezes 5, fica fácil. Beleza. Faz vezes 5. Quem converte, não se você converter, não vai viver. Quem converte, então, converte. Mas a casa não é minha, o dinheiro não é meu. E se alguém vir de lá, traz um iPhone 15 aí pra mim, que o meu tá quebrado. Gente, fica com Deus. Deus abençoe. Muito obrigado. Esse é o Quebrada FC. É pra mim, pra você, pra todo mundo ficar feliz. E é isso. Sem que eu peça, todo mundo vai aplaudir. Olha que coisa maravilhosa, viu? Vocês são pra mim aqui. Olha, é impressionante. É impressionante. Os caras já gritando, vai Corinthians. Ninguém é muito louco. Bora. Os caras estão falando, vai Corinthians.